sinto o seguinte, se o Brasil tiver mais um presidente de uma linha parecida aí do que voltada para a esquerda, a tendência nossa é mudar do Brasil. Eu tenho certeza de uma coisa, né? Se a gente pedir na internet, no ano que vem, caso seja candidato, e eu tiver, pelo menos com a popularidade que eu estou hoje, eu vou ser o que mais vai arrecadar que todos eles. Se isso vier a acontecer, eu vou botar um limite no banco para aceitar a contribuição. Perdeu sua noção do direito de roubar. Fecha aspas. Olha que palavrão que falei pra você aqui. Dói o coração. Só quer dizer que não que tem passou, ética não. Nenhuma não. Mais praticamente não tem ética. E com o governo do PT, isso aí escancarou. Mas a gente tá falando que o PT não roubava sozinho. Não, sim, tá sim, o ex-partido meu. É. O atual partido que eu tô também, o pastor Evinaldo foi citado agora, 6 milhões de reais. Agora, como é que eu vou denunciar esses caras se eu não tenho prova nenhuma? E voto em lista fechada? Isso aí é para proteger, é para continuar o foro privilegiado para quem está enrolado no Lava Jato aí e outras. Os ataques que eu tenho sofrido de racista, fascista, homofóbico, nazista. O senhor gosta de responder sobre isso? Né? Não é que eu gosto de responder, quem faz a pauta são vocês. É comum o jornalista perguntar, né? Ah, você só fala sobre isso? Fala, você que pergunta, pô. Mas o senhor disse que foi um ponto de inflexão na carreira do senhor a questão do kit gay. Foi isso, foi em 2010. E era um tema polêmico. Não é um ponto de inflexão, foi um ponto que usou, serviu como catapulta. Então a polêmica catapulta vale a pena, não sei. Não, olha só. As coisas acontecem por acaso. Muitas vezes você está do lado ali do... Outros dizem que nada acontece por acaso. Não, acontece por coisa que é por acaso. Ok? O que o senhor diz para essas pessoas que falam que os militares têm que voltar ao poder? Primeiro é um direito deles. Nós temos liberdade de expressão aqui. Eles estão... se manifestando em função de uma indignação popular. E quando eles veem manobras outras que são tramadas nessa casa, para continuar tudo como está, eles têm esse rompante. Eu não os classifico como translocados ou malucos. Eu classifico como brasileiros, patriotas, que podem até, nesse movimento, estar dando recado para o parlamento, que nós devemos mudar. O governo Lula e Dilma preencheu com terroristas. Por que discriminação para com o militar? Quando se fala em botar em militar em algum lugar, vem logo uma discriminação. Nessa coisa, a guerra de guerrilha é um negócio diferente. É a covardia impera do lado de lá. Quando Bin Laden articulou isso aí para botar no chão as Torres Gêmeas, olha aí, quase 3 mil mortos. Ele não está preocupado, tem velho, tem criança, tem mulher. Ele não está preocupado com isso. É com esse tipo de gente que nós lutamos no passado. Esse pessoal faz toda e qualquer barbaridade possível e imaginária. Quando são detidos, viram tudo menininha. Esquece esse negócio de regra para guerra. Em combate, em guerra, não tem regra. É regra não ter regra. Quero dizer aos senhores que eu agi com consciência, que eu agi com tranquilidade. Eu ocultei cadáver. Coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra era chefe da seção de operações, ou da divisão de operações, como queira, do Centro de Informações do Exército, do CIE, a partir de janeiro e fevereiro de 1975. Nessa época, três integrantes do Comitê Central do PCB, que não tinham aderido à luta armada, foram presos, interrogados e mortos com a participação de agentes do CIE e do DOI de São Paulo. Primeiro tem a política da vitimização desse pessoal. Mas isso é vitimização? Primeiro tem a política, sim, grande parte sim. O sujeito morreu. Grande parte, morreu tarde, no meu entender. Em grande parte, sim. Ok? É a política da vitimização. Através dela, você ganha compaixão, voto, poder. Contra o comunismo, pela nossa liberdade. Contra o Foro de São Paulo, pela memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra, o pavor de Dilma Rousseff. Carlos Alberto Brilhante Ustra, se eu chegar à presidência, ele vai ser reconhecido como herói da pátria. Herói da pátria. O empresário tem dito para mim o seguinte: você
você tem que reformar a legislação trabalhista. Mas ela está engessada pela Constituição, está lá no artigo 7º. Tá. Ele diz o seguinte: o trabalhador vai ter que decidir menos direito e emprego ou todos os direitos e desemprego. O sindicato faz uma campanha muito forte sobre direitos. Certo. Tá? Eles têm que fazer alguma campanha, falar sobre deveres. O pessoal reclama que eu não falo de economia. Eu reconheço que estou no ensino fundamental da economia, perto dos que estão aí, reconheço aí. Mas nós só tivemos especialistas nos últimos 15 anos. Né? E o Brasil está no caos. Um banco central independente, sem um coração verde e amarelo no peito dos caras que estão lá dentro, esses caras vindo apenas do mercado financeiro, o presidente da República vai ser refém deles. Você pode ver, é mais fácil um meteorologista dizer se vai chover ou não do que há 30 dias do que o economista dizer como vai estar o dólar amanhã. Daqui a 2 anos, quem assumir, caso eu assuma, não sei, você pode estudar a possibilidade de alterar a PEC do teto. O senhor vai estudar isso, então? A gente vai estudar, até porque eu reconheço que, até não é confissão, né? Eu tive 2 vezes jantando já com banqueiro, gente do... e gente da... entende de economia no Rio de Janeiro. E dado momento, num desses jantares, um perguntou para mim por que que, se eu tinha alguém economista de nome ao meu lado. Eu falei, você, a resposta que eu dei para ele foi para você aqui. Eu acho que eu ainda não desperto a confiança do mercado, por isso não apareceu alguém do meu lado. Mas aqueles 2 jantares já é um sinônimo que brevemente eu terei. Qual o papel dos brancos na escravidão dos negros? Foi uma outra época. O próprio, quem daria uma boa resposta para você é o Mr. Catra. Ele acabou agora no Pânico na rádio falar sobre isso aí. Falou o Mr. Catra que quem aprisionava negro na África não era branco, era próprio negro. Quem caçava negro aqui, na maioria das vezes, era próprio negro. Quem escravizou negro aqui, segundo o Mr. Catra, e agora o grande estudioso no assunto, porque se eu falo dá escândalo, né? Ele fala isso aí. Vamos questionar o Mr. Catra. O próprio Agnaldo Timóteo fala que o maior racista, ou segundo o próprio Agnaldo Timóteo, é o próprio negro. E ele diz, quando o elemento faz um grupo de pagode e começa a ganhar dinheiro, ele bota uma lourinha embaixo do braço. Então, essa questão de racismo no Brasil, tá? Eu vou na linha do Morgan Freeman, quando ele falou, né, como é que você combate o racismo? Ele falou, não tocando no assunto. É a minha resposta para você agora aqui. É não discutindo esse assunto. Você prefere não discutir? Não tem que discutir. Cada um tem seu entendimento sobre o assunto. Isso é passado. Eu sou contra cotas para raciais no Brasil. Sim. O senhor mudaria também o Estatuto do Desarmamento? Então. Desarmamento. Eu sou amante, em grande parte, da legislação americana. Cada estado lá tem a sua, seu código penal lá, né? No que depender de mim, você, cidadão de bem, vai ter, no primeiro momento, a posse de arma de fogo. Eu não durmo em casa sem uma arma do meu lado. Ah, não? Não. Então, acho que eu posso ter... Eu tenho uma 380 e uma .40. Uma 380 e uma .40. Tá. Você acha que eu posso ter paz a situação que eu vivo no momento? Como ando pelo Brasil todo? Não. Fica próxima de mim. À noite, ali no instinto, eu pego a arma, ok? Se alguém entrar na minha casa, merece ser fuzilado? Não. Eu vou esperar estuprar a minha mulher... né? E quem sabe me matar, se me matar, ele resolveu o problema, né? Ou me sacanear também. Contigo, e tudo bem. Advertência ou sem tiro de advertência? Sem advertência. Primeiro na testa. Invasão de domicílio, propriedade privada. Eu não vou agir como um canalha, como um covarde, deixar minha mulher ser estuprada e depois se juntar aos bundões por aí e soltar bombinha em Copacabana ou abraçar a Lagoa Rodrigo de Freitas para combater a violência. Deixemos de ser hipócritas.